Thank you.
Aqui, que cagada, olha esse vídeo. Descarregamos o caminhão sem prestar atenção, né? Sem prestar atenção onde é que nós tava. Olha aqui, como é que sai daqui agora? Olha a cara de quem tá contrariado. Como é que sai daqui agora? Ai, credo. Tem que mandar a cara agora. Descarrega sem prestar atenção. Aí, ó. Procurando o martelo dele. Uma semana já procurando o martelo. Olha onde ele achou o martelo dele. E jogou dentro da caixa, cara. Tem que filmar, ninguém acredita. Foi eu sim. E, rapaz, o bicho é muito relaxado. Oh, I'm a wee boys.